espera a semana que vem, não. Mês que vem. Não, eu tô aqui amanhã de manhã. Você. Só vem É. pra ver os dois. Uma vez por mês ela vem aqui, faz gracinha, fica o mês inteiro todo mundo. Cadê a Martelli? Cadê a Martelli? Cadê a Martelli? Tá E eu aqui vendo? tô todo dia de manhã ralando aqui o peão. 21 horas 48 minutos, trabalhe. 21 horas e 48 minutos. Não, eu trabalho. Repita. Repito, meu Deus do céu. Mas o trabalho. É o seu trabalho. Ah, o meu trabalho É falar, repita. Repita. Agora você é 21h49, não dá Aí, para não dá repetir para mais. repetir. Passou o horário. Passou o horário. Você Fala. mudou a deixa. Ah.